tarde, Tapetininga. Começa agora mais um programa telescópio. Não está acabando, não foi uma falha nossa aí, mas está começando mais um programa telescópio, não acabando. Direto dos estúdios da TVI para o canal 99 da NET e para o site tvitapê.com.br. Repetindo, tvitapê.com.br. Você que nos assiste aí do outro lado da telinha, mande suas mensagens, mande suas notícias que nós teremos o prazer em lê-las ao vivo aqui em nosso programa. Hoje, quinta-feira, 29 de agosto de 2013, 12 horas e 31 minutos, eu recebo a presença do secretário de saúde aqui do município de Tapetininga, Felipe Tibes. Felipe, boa tarde. Boa tarde. Obrigado por aceitar nosso convite, por comparecer no telescópio. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui hoje na TVI, falando com vocês, dando esclarecimento para a população. Maravilha. Antes de darmos continuidade ao bate-papo com o Felipe, que vai falar sobre a saúde de Tapetininga, como anda o nosso hospital regional, como andam nossos postos de saúde, nós vamos aos nossos apoiadores culturais. Não saiam daí, voltamos já. A Masterserv tem o orgulho de estar presente em obras de engenharia ambiental com o seu exclusivo sistema construtivo Bolsa Crepe. Imbatível em obras de drenagem urbana, mesmo na presença de água. Bolsa Creto, iniciativas sustentáveis buscando a inovação tecnológica. Com arquitetura arrojada e projeto paisagístico de encantar os olhos, o cemitério Jardim Vale da Paz possui 115 mil metros quadrados de área verde, templo ecumênico, carro elétrico, estrutura e serviços comparáveis aos melhores cemitérios do país. Cemitério Jardim Vale da Paz, um jardim de boas lembranças. Tá todo mundo dizendo que a Estile tem a moda que saiu das passarelas e tá arrasando nas ruas. Então vamos conferir os melhores looks que você encontra na Estile. Gente, por falar em look, olha esse aqui, ó. Essa mini saia de couro vem com tudo e os spikes também. Nossa, arrasou. Não tem como não reparar nas botas de cano baixo e nos detalhes da gola, que é o que vai bombar, viu? É isso aí, pessoal. Tá na moda, tá na Estile, tá na rua. Voltamos em Tapetininga com mais um bloco do programa Telescópio. Lembrando que o nosso programa é um oferecimento do Bolsa Creto, Plano Familiar Camargo, Lojas Estile e Café Santo André. Hoje, quinta-feira, está na internet aqui, impresso também para mim, né? Para ler a você, telespectador, o jornal Folha de Tapetininga, que destaca aqui em sua matéria de capa, liminar suspende trabalhos da comissão processante da Câmara. Diz e prende traficantes no Jardim Bela Vista. Acusado de homicídio foi absolvido no Tribunal do Júri. Então tá aqui, ó, a Folha de Tapetininga, você pode estar acessando pela internet e lendo o que acontece aí na semana na nossa querida Itapetininga. Felipe Tibes, você quando foi escolhido como secretário, né, do prefeito Luiz de Fiore para assumir a pasta da saúde, pegou aquele problema que todo mundo conhece, que foi, né, a questão do SAS, que saiu, podemos dizer assim, pela polícia, retirou eles, a administração deles aqui da nossa cidade. Quando você entrou na secretaria e deparou com vários problemas, quais foram as primeiras atitudes necessárias e que foram tomadas na sua gestão? As primeiras atitudes foram primeiro conhecer o hospital, que o hospital é um complexo que naquele momento eu tinha que desvendar, eu tinha que saber quais os contratos que tinham, quais as especialidades, quais os médicos, quais eram os regimes que haviam naquele hospital. Então, primeiro, eu deveria conhecer aquele hospital. Então, primeiramente, foi isso que eu fiz, eu fui aprender rapidamente a conhecer o sistema do hospital. E era um sistema, era não, melhor dizendo, é um sistema complexo? Na saúde, tudo é complexo. Tudo é complexo porque você lida com pessoas, com vida, com seres humanos, com um perfil psicológico diferente. É muito complexo a saúde. Não é uma matéria exata, fácil de se resolver. E a carga também, né, diante ao prefeito Luiz de Fiore, né, que a prioridade dele aqui em Tapetininga, né, é
arrumar a questão da saúde também interfere em você, também a mídia, também todo mundo está sempre em cima dessa sua pasta, que é uma das principais do governo. É, essa foi uma das reivindicações dele de campanha, em priorizar a saúde. Então, desde o início, é o foco que a gente está tendo em fazer uma gestão compartilhada entre todos da minha equipe. E aqui eu agradeço todos os funcionários da Secretaria Municipal de Saúde que estão integrando todo o quadro, onde nós tivemos que rever tudo isso e começar a olhar melhor para a saúde. Felipe, quais foram os problemas deixados pelo SAS que você identificou a partir do momento que assumiu a Secretaria Municipal de Saúde? No hospital foi identificado vários problemas. Eu tenho lá uma cozinha que foram comprados equipamentos em 2010, onde esses equipamentos já venceram a garantia dele. E essa cozinha não está terminada. Eu tenho um centro cirúrgico onde não tinha, até o momento, até o dia 22 agora, do mês passado, que nós fizemos, ele não tinha o laudo de aprovação da vigilância sanitária, onde nós tivemos que readequar o projeto e vamos ter que fazer de novo essa adequação, onde a gente vai ter que mexer em cerca de 20 a 30% do centro cirúrgico novo. Então, o mais grave ali no hospital seria o gasto público num hospital que uma obra inacabada. Então, eu tenho um problema na cozinha, que é uma obra simples de acabar, que nós estamos agora, fizemos um novo projeto, não só da cozinha, quanto do centro cirúrgico. Mandamos para Sorocaba fazer o laudo de aprovação da vigilância sanitária. Agora nós estamos estudando, fazendo, trabalhando sobre o projeto de elétrica, ar-condicionado, para tocar essa obra. Esses 20%, 30% que você falou que vai ser necessário mexer, você tem uma previsão de quanto vai ser o gasto disso ou quanto vai ser gasto a mais numa obra que já era para estar pronta? Então, isto eu estou analisando agora e levantando documentos. Por quê? Porque até hoje eu não tenho um dado concreto em saber o quanto foi gastado naquela obra. E eu preciso ter isso de uma maneira bem concreta, através de documentação, para a gente não gastar duas vezes na mesma obra. E se a gente for gastar, a gente tem que ter documentado que foi gasto isso daí, a obra não está acabada e vai ter que fazer de novo. Então agora é um serviço de começar a procurar documento, ver onde gastou, o que está lá, o que não está lá, para a gente documentar para tocar essa obra. É a parte mais trabalhosa que eu vou ter que fazer. Felipe, o GAECO, né, detém hoje alguns documentos no qual não podemos ter acesso, né, devido à questão que eles estão, da investigação que eles fazem junto ao Instituto SAS, e falam que a falta desse documento faz com que o governo do Estado de São Paulo não repasse a verba ao nosso hospital regional. Isso é verdade? Isso é mito? Sobre o repasse estadual para o hospital, isso daí é verdade. Porque o que acontece? Quando eles levaram toda a documentação, eles levaram todas as prestações de conta do SAS. Onde que nós tivemos que fazer? Nós tivemos que receber essa documentação. Essa documentação já voltou. Então, nós recebemos a documentação, só que ela veio toda... ela veio rasgada, ela veio suja, ela veio fora dos espirais, onde nós tivemos que arrumar todas as folhas, tirar xerox das que estavam... que a gente não conseguia identificar as letras, arrumar elas, espiralar, para depois a gente começar a trabalhar em cima delas. Hoje o que eu falo para vocês é que o governo está 5 meses sem repassar dinheiro para o hospital. Está 5 meses sem repassar. Nós já conversamos junto à DRS, o colegiado já está sabendo, já fizemos o termo de ajuste de conduta,
E nós precisamos e muito desse dinheiro para a cidade. Por quê? Porque o que está acontecendo? Porque às vezes você ouve por aí falando, não, mas o prefeito não gastou em tal coisa, porque ele não fez, tapou buraco, ele fez uma obra de uma praça. Ele não fez por quê? Porque ele precisou direcionar o dinheiro no hospital. Infelizmente, ele teve que reduzir o custo em outra secretaria para propor a saúde do hospital, que senão hoje a gente não teria dinheiro nem para tocar o hospital. Ele, nessa forma de administrar, já prevendo o futuro que poderia acontecer, ele reteve para poder usar no hospital. Esses 5 meses que estamos sem receber, acertando toda a papelada, é possível que o Estado repasse todos esses meses que não foram passados a verba ou começa a se passar a partir de então? Então, nós fizemos um termo de ajuste de conduta. Ele deve passar, a cidade necessita passar. A nossa cidade é referência para 13 municípios. A nossa cidade é referência para 500 mil habitantes. Ele deve repassar. E todo colegiado, quem não entende o que é um colegiado, são todas as cidades que são referência aqui do hospital, estão trabalhando juntas para resolver essa questão do repasse. Felipe, hoje nós temos um hospital regional com verba municipal? Hoje sim. Hoje nós temos um hospital regional onde a prefeitura está custeando esse hospital. E está sendo muito oneroso para a prefeitura. 33% do orçamento, é isso? Hoje está em 33%. Tava isso, 30... em números, aproximadamente quanto? Eu não sei lhe dizer, porque eu gosto de falar uma coisa bem precisa. Eu não sei falar para você, no momento aqui, qual o valor real. Felipe, passado esse problema com... Passado não, né? Que ainda continua esse problema. Mas terminado, você assumindo a pasta, você trabalhando na questão de acertar salários, acertar o que precisava comprar, o que precisava pagar. O prefeito, junto à sua pasta, contratou o Instituto Wart. O Instituto Wart deu todo aquele problema. Como é que foi a escolha do Instituto para vir trabalhar aqui em Itapetininga? Sobre a escolha do Instituto, aparentemente era um instituto idôneo. Eu, particularmente, eu até achei, tecnicamente, o currículo do pessoal formado pela Getúlio Vargas, aparentemente, eu gostava deles. E o que aconteceu? Começou a vir a prestação de conta. A hora que eu vi a prestação de conta, eu comecei a analisar a prestação de conta, falei para o prefeito falou, Felipe, faça o que tem que ser feito. Eu fiz o que deveria ser feito, analisamos a prestação, vimos o gasto que não estava no contrato, seguramos o dinheiro dele, nós não repassamos esse dinheiro ficou na prefeitura, sobre assessorias, consultorias e alguns quesitos mais, nós seguramos esse dinheiro, não repassamos e entramos com uma liminar para a gente pagar direto os funcionários. Os funcionários, os médicos e as empresas que nos forneciam, tais como oxigênio, gás e as outras que compunham. Então, nós usamos o dinheiro para pagar, primeiro, a mão de obra nossa, os nossos funcionários, os nossos médicos e as empresas essenciais. Você falou que parecia idôneo, né? Você acha que faltou por parte da prefeitura, por parte da secretaria? Não sei se por falta de tempo, você pode dizer para a gente. Cautela. Não sei se cautela, mas estudo. Um estudo melhor sobre uma empresa a vir administrar o hospital, haja vista que ele já vinha com problemas que também não são logo da questão do SAS, mas sim de administrações passadas também. O que eu posso falar para vocês é o seguinte, o que o prefeito dessa gestão, Luiz de Fiore, fez, nenhum prefeito faria. Ele, em 4 meses, ele conseguiu identificar o problema, abrir um processo administrativo, segurar recurso, não onerar a prefeitura. É isso que ele fez, em 4 meses. O que gestões passadas demoraram anos para analisar.
Nós fizemos em 4 meses. Nós ficamos sábado, ficamos domingo, ficamos feriado. Nós não gastamos o dinheiro do povo. Nós seguramos esse dinheiro com a gente. Isso que ele fez. Sobre a escolha do instituto, foi feito um estudo. Não tinha nada. O Tribunal de Contas não tinha nada. Não tinha nada sobre o instituto. Aparentemente, ele estava... Ele já administrava outros hospitais? Ele tinha um hospital em Mogi das Cruzes. Mas é o que eu falo para você. Nenhum prefeito fez o que esse homem fez em 4 meses. Em 4 meses, ele analisamos a prestação de contas, seguramos o dinheiro, entramos no judiciário, fizemos tudo o que tinha que fazer. Coisas que o SAS iniciou a abertura do processo administrativo em 2007. Então, eles demoraram 5 anos. 5 anos. E nós fizemos em 4 meses. Felipe, você acredita que os CIPs, OSs, ONGs ainda são a melhor forma de administrar a saúde? Ou também seria possível a prefeitura, né, tá fazendo essa administração diretamente sem atravessadores, como se diz? Não, é necessário. Eu, nesses 45 dias que nós ficamos à frente do hospital... Eu ficava lá de madrugada, ficava sábado, ficava domingo, ficava feriado. E eu vi que é impossível a prefeitura administrar o hospital. Por quê? Por causa do trâmite legal. Então, por exemplo, eu precisava de uma medicação, eu não poderia comprar essa medicação. Eu tinha que fazer o quê? Licitação. Eu tinha que entrar na licitação, colher documento. E eu demoro hoje, aparentemente, 90 dias para ter esse remédio na prateleira. Então é muito complexo, a prefeitura necessita de muito, passar por muito setor. Por exemplo, um pagamento de um funcionário, de um firma jurídica, eu tenho que passar pelo faturamento, vir para a saúde passar pelo jurídico, voltar para a saúde, ir para a administração para empenhar, passar pela dívida ativa, voltar para a administração, passar para a contabilidade, fazer o cheque, passar para o prefeito assinar, voltar. É um trâmite muito burocrático, que eu também não conhecia. Eu pensava mais ou menos, quando estava de fora do setor público, eu achava que era muito mais fácil de você gerir a máquina. Mas a hora que você está lá dentro, está com problema, você vê que não é tão fácil assim. E hoje eu vejo, a prefeitura não tem como administrar o hospital nesse trâmite burocrático que é. Temos um telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Alô, tudo bem, Maurício? Fernando Rosa. Fala, Fernando Rosa, tudo jóia? Graças a Deus. E olha, participando de Cidade Livre foi um bom debate, hein? Eu assisti, tive a oportunidade de assistir. Parabéns pelo debate. Só que o tempo foi muito curto, né? E com você eu preciso mais alguns minutos ainda meio que tem bastante assunto a se tratar, viu? Bom, a propósito, eu quero cumprimentar esse jovem... que além do excelente profissional, nosso colega, né, está demonstrando uma tenacidade, um trabalho por nossa Itapiringa, à frente da pasta mais difícil da administração da saúde. Felipe, quero cumprimentá-lo e quero pessoalmente, pela sua coragem e pelos atos que você tem praticado pela saúde. Aliás, para nós não seria surpresa, porque você talvez vá ser o nosso presidente da nossa associação, né? Que será em novembro. Parece que já foi feito o convite, certo. Eu já tinha falado com você a respeito, né? Para a nossa associação precisa de sangue novo. O doutor Roberto Lara tem sido um excelente presidente, né? Mas precisamos de um sangue novo. E por isso eu acho que você, pela certeza, já foi convidado, né? E eu quero estar em condição de saúde para ir votar em você lá na nossa associação. Agora, quanto à prefeitura, realmente, meus cumprimentos pelo seu trabalho, pela sua coragem. Você já tem uma raiz maravilhosa, seu pai, o seu querido tio Toninho, pai do Melado, que era o nosso grande amigo, né? E tem a família Filhos também, né? Então, meus cumprimentos. Espero que você continue esse maravilhoso trabalho, que você tem futuro até político, viu? Já falei para o Fernandinho. Você está sendo a grande revelação, talvez um dos poucos
que realmente está mostrando serviço. Parabéns, continue o seu trabalho e Itapirinha espera muito de você. E, aliás, uma sugestão. Acabei de acompanhar a sua afirmativa que talvez a prefeitura não pudesse. Vocês aceitaram em cheio com essa nova equipe que vem aí, que dirige mais de 50 hospitais, pessoal sério, né? Não os bandidos, a quadrilha que aí estava, né? Mas pensamos o seguinte, tem o Instituto Vida. Por que não, através do Instituto Vida, montar-se uma equipe? O próprio doutor Roberto Lara poderia, que foi excelente secretário, uma equipe daqui mesmo e através do Instituto Vida, que é um sistema paralelo, evitaria esses problemas burocráticos da prefeitura. É uma ideia. Não sei se seria válida. Meu grande abraço aos seus pais, aos seus tios e ao Melado, principalmente, que é o nosso grande amigo também, cujo pai era um homem que aprendia a admirar quando nos acompanhava politicamente. Parabéns mais uma vez. Assim todos os secretários fossem com você, Felipe. Obrigado, Fernando, pela sua participação aqui no nosso programa. Felipe? Fico muito contente das palavras do Fernando, um sempre idealizador, lutador pela nossa cidade. Realmente, eu fui convidado já o ano passado para fazer parte da presidência da minha associação, que, como eu falo, eu sou dentista, cirurgião dentista de formação. Eu não sou secretário, eu estou como secretário no momento e é muito prazeroso para mim em participar dessa gestão e tentar fazer uma mudança nessa cidade. Então, esse foi um momento onde eu fui convidado, eu fiquei muito contente em tentar poder fazer alguma coisa para a nossa cidade, para melhorar a nossa cidade. A associação agora, no final do ano, vai ter a sua eleição. Eu estou com o pessoal da associação como presidente, com uma equipe ótima. Um abraço aí aos meus amigos cirurgiões dentistas. E estamos à frente aí de mais essa empreitada da associação da PCD. Felipe, eu me recordo no dia que você esteve na Câmara Municipal, foi até o momento ainda que passávamos no país, né? Toda aquela onda de protestos. E, por ironia do destino, foi logo também que houve aquele problema com o VART. E eu lembro de uma cena clássica, o pessoal gritando a sua saída lá, e você tendo que se segurar para não poder falar ou não ter um espaço para falar o que desejava. Como é que foi viver aquele momento na Câmara Municipal? Se eu falar para você que foi um momento único na minha vida, porque foi um momento onde o país estava numa tensão toda, onde tinha muitas manifestações naquele momento, onde a gente tinha acabado de intervir um dia antes no hospital, no outro dia de manhã me iniciava uma greve dentro daquele hospital, mas foi um momento único de muito aprendizado. Muito aprendizado. Quando eu cheguei naquela Câmara de Vereador, eu tive que descer quase no Banco do Brasil ali, porque as ruas estavam fechadas de manifestantes. A hora que eu entrei, devia ter o quê? Umas 2.000 pessoas naquele lugar, na rua, lá em cima, na Câmara. Onde ali foi um momento que eu falo único, porque a partir dali eu comecei a perceber que tinha muita gente em querer ajudar a cidade. Onde eu vejo que começou a aparecer as pessoas voluntárias, ligando, conversando comigo para ajudar a cidade. Para mim foi ótimo ter ido naquele dia. Eu nunca iria deixar de ir. Eu nunca iria deixar de ir. Porque se eu estou nessa posição de figura pública no momento, eu devo satisfação, sim, à população e devo falar para eles o que está acontecendo. Mas acredito que não seja fácil enfrentar uma câmara lotada daquele jeito que De maneira alguma. Muitas vezes o presidente, né, o Bispo André, ameaçou cancelar, né, a audiência, no caso, mas você se manteve firme ali. Primeiramente, a hora que eu... Antes de ir lá, eu fiz uma oração para ir na Câmara. A hora que eu cheguei, nos primeiros 5 minutos, eu estava muito nervoso.
Estava bastante nervoso, porque eu nunca vi na história da Tapetininga acontecer o que aconteceu naquela câmara. Aquelas manifestações, aquelas pessoas que estavam lá, porque foi bonito ver a população lá. Porque eu era uma pessoa que estaria ali, se eu não estivesse na posição que eu estou no momento. Foi um clamor popular necessário para a cidade. Tipo uma corda. Foi fantástico. Mas foi bom eu responder as perguntas para mostrar para a população que a gente estava agindo, que foi necessária a intervenção, que a greve teve... Eu achei ela um pouco, no meu entender, um pouco precipitada, porque tudo a gente já estava resolvendo. Foi num momento onde a gente precisava parar para analisar. Coisa de 2, 3 dias a gente tinha segurado aquela greve. Onde eu vi também que aquela greve foi feita uma assembleia, foi uns 50 funcionários e decretaram a greve. Mas o que você via no dia a dia dos funcionários é que eles não saíam para a greve. Onde você via todo o corpo médico fortalecendo a Secretaria de Saúde a nosso favor. Onde você via os funcionários todos a nosso favor, onde você via ali fora do hospital meia dúzia de pessoas. Eu fiquei tão desprevenido naquele momento, porque pegou eu surpresa. De surpresa, que o que eu fiz? Eu abri o PA da Rio Branco, 24 horas, eu ia abrir o Mesquita, porque começou a sair funcionário daquele plantão. Não necessariamente o plantão da noite ia sair, como teve plantões lá que não saiu ninguém. Mas foi tudo é um aprendizado para a nossa vida, foi difícil, né? Psicologicamente foi um pouco complicado, mas foi bom eu ter passado por aquele momento, que agora as situações que vão vindo, a gente está mais preparado psicologicamente para aguentar. Maravilha, temos mais um telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Alô, boa tarde. Oi, boa tarde. Tá me ouvindo? Vou pedir para que retorne de novo, né, a ligação, quem está nos ligando, para fazer a pergunta, sua questão, Felipe. Vou aproveitar então e chamar os nossos apoiadores culturais. Vamos aos nossos apoiadores culturais, não saiam daí, voltamos já. A Masterserv tem o orgulho de estar presente em obras de engenharia ambiental com o seu exclusivo sistema construtivo Bolsa Crep. Imbatível em obras de drenagem urbana, mesmo na presença de água. Bolsa Crep, iniciativas sustentáveis buscando a inovação tecnológica. Hoje eu trago uma novidade sofisticada do mercado imobiliário de Itapetininga, o lançamento do Espaço Verde 2, um empreendimento da Iela Urbanismo, uma empresa com mais de 10 anos de ótimos resultados, que se tornou referência em loteamentos de alto padrão, comercializando mais de 2.500 lotes nas cidades em que atua do interior do estado de São Paulo. A Aiello está na cidade há 5 anos e já comercializou cerca de 400 lotes com o sucesso do lançamento do Espaço Verde 1, que foi 100% vendido em praticamente 30 dias, criando o melhor cenário para morar integrado à natureza em Itapetininga, ao lado do Clube dos Bancários. Agora nós vamos conversar um pouco com alguns corretores da Aiello Urbanismo que vão nos contar sobre o sucesso dessa empresa aqui em Itapetininga e do lançamento deste novo produto ainda mais sofisticado aqui na cidade. O residencial Espaço Verde 2 é um empreendimento que está localizado na região mais nobre da cidade de Itapetininga. Ele é composto de 160 terrenos de 360 metros quadrados. Ele está próximo do Clube dos Bancários e ao lado do residencial Espaço Verde 1, que já foi um sucesso de vendas, né? Ele tem uma portaria inteligente, ao lado da portaria está o salão de festa, ele vai vir com academia, sauna, gourmeteria, quadra de tênis, playground, piscina aquecida com deck, borda infinita, em volta de um lindo lago que só a Iello poderia trazer para Itapetininga. Agora que você já conhece um pouco dos atributos desse produto, venha fazer uma visita ao plantão de vendas da Iello Urbanismo. Espaço Verde 2, Itapetininga. A vida que você sempre quis com a qualidade que a sua família merece.
Associação Comercial de Itapetininga está oferecendo mais um serviço. cartorioexpresso.com.br, um balcão de atendimento online que oferece os mais variados serviços de cartórios, facilitando a retirada de documentos referente a registros públicos. Solicite seus documentos de todo o Brasil e receba na sua casa ou escritório. cartorioexpresso.com.br, o seu balcão de atendimento a um clique. Mais um serviço da Associação Comercial de Itapetininga, a casa do empresário. Em comemoração aos 25 anos da Associação Nossa Senhora Rainha da Paz, show com... Faça sua minha vida com a... Anjos de Resgate, dia 1º de setembro às 5 da tarde. Prestigie! A Catedral de Itapetininga faz parte da história do nosso povo. Esse belo templo foi construído por nossos pais, nossos antepassados. E hoje nós podemos fazer parte desta história. Queremos então restaurar este belo templo para que por muitos anos continue servindo para aqui se realizar então o encontro do divino com o humano. Nós contamos com a sua ajuda, nós contamos com a sua colaboração. Queremos fazer com que este templo possa servir para nossos filhos, nossas famílias, para que aqui então muitas pessoas possam realizar aqui o seu encontro pessoal com Jesus. Nós precisamos da sua colaboração. Ajude-nos a restaurar a nossa catedral. Voltamos em Itapetininga com mais um bloco do programa Telescópio. Lembrando que o nosso querido Telescópio é um oferecimento do Bolsa Creto, Plano Familiar Camargo, Lojas Estile e Café Santo André. Felipe Tibes, falávamos daquele momento da greve, né, que houve também no hospital, que foi próximo à sua audiência pública lá na Câmara Municipal. O que aconteceu naquele momento da greve? Por que os funcionários entraram em greve? Foi no mesmo dia da audiência pública. É verdade. Foi no mesmo dia. Nós intervimos um dia antes, mais ou menos, eu acho que devia ser umas 5, 6 horas da tarde. Fizemos a intervenção. No outro dia de manhã foi decretada a greve. Tá? Foi por causa do reajuste salarial feito pelo sindicato, tá? De 6, 7%. Coisa que a gente... não é porque houve a greve. A gente ia conceder esse reajuste normalmente, porque é lei, a gente tem que obedecer. Foi sobre a questão do SAS, que eles queriam ver sobre o pagamento, só que estava com uma juíza do Ministério do Trabalho. Então foram coisas que eu acho, no meu entender, que não deveria ter sido naquele momento a greve. Um diálogo resolveria? Resolveria. Um diálogo resolveria. Um diálogo bem sincero, olhando no rosto, se apresentando. Desde o primeiro momento, uma das coisas que eu fiz quando entramos naquele hospital, peguei minha equipe, chamei os coordenadores e fui explicando para eles que a gente estava lá para ajudar, estávamos do lado deles, apresentando cada um da minha equipe. Deixamos os nossos telefones para eles, o telefone residencial, celulares, qualquer problema de madrugada, 24 horas a gente estava no ar. Só que houve aquele momento de uma incitação, houve a greve, teoricamente eles acham que foi necessária. Para mim, não houve prejuízo no atendimento, porque foi o que eu falei, muitos não saíram. 90% não saíram. Então a gente fazia uma escala para o pessoal que deveria ficar, outro que poderia sair. Mas eles chegavam para mim e falavam: Felipe, eu não quero sair. O que eu faço? Eu falei: um saia. Ninguém te obriga a pegar você e tirar você para fora. Ninguém vai fazer isso. Nunca. Então, quer ficar? Fique. Quer sair? Saia. É um direito do trabalhador. É um direito democrático, saia se você desejar sair. Não vai sofrer retaliação, eu não vou ficar bravo de maneira alguma. Quiser sair, saia. Quiser ficar, fique. Felipe, atualmente, nenhum funcionário que hoje trabalha no Hospital Regional
tem dinheiro a receber ainda daquela época do SAS? Ou ainda os funcionários precisam receber o dinheiro? Como é que está essa situação hoje? Eu acho que do SAS, ainda eles estão recebendo as parcelas, que eu acho que foi dividido em 10 vezes as rescisões. Então, eu acho que há parcelas ainda caindo na conta. E quem que paga? Quem que paga é a prefeitura. A prefeitura municipal está pagando essa questão do SAS. Ah. Daí depois, quando ainda o VART estava, né, na gestão, gerindo aí o nosso hospital regional, houve aquela briga entre você, a prefeitura e o pessoal, né, você com a prefeitura, contra, podemos dizer assim, o pessoal do VART. É verdade que lá dentro você chegou até a vias de fatos? Não. Com algum... Os diretores. Foi bem amistosa a saída deles. Foi bem amistosa. Foi bem amistosa. Apresentamos, eles achavam que realmente, a partir daquele momento, não dava mais para ter continuidade do serviço, onde eles se retiraram do hospital. É verdade que o Instituto VART, ele move um processo contra a Prefeitura Municipal devido a essa sua saída? Tem? Que eu saiba, não. Que eu saiba, não. Que eu tô sabendo, não. Eu sei o que eu fiz. Eu não sei se eles estão movendo, porque até hoje não chegou nenhum ofício, a nosso conhecimento, nada sobre nenhum processo contra a gente. A gente ainda tem um processo administrativo em cima deles, ainda que ainda tá rolando. Tá rolando, porque até hoje a gente tem fornecedores ainda que chegam lá e falam que um receberam. Então a gente... Ainda tá. A gente tem que fechar esse processo aí para esquecer do VART. Ainda não esquecemos. Estamos com uma administração ótima agora, até o momento, aparentemente uma administração ótima. Administram 55 hospitais, são pessoas comprometidas. Hoje eu sei que a gente está em boas mãos. Devido à problemática que tínhamos, podemos dizer assim, no hospital regional, isso afastava as OSs de vir assumir a gestão dele? OS sério, eu acho que não, viu? OS sério, eu acho que não, porque agora, o que eu falo para você é o seguinte, a OS que vier nessa gestão de Fiore tem que ser muito séria, porque a gente vai averiguar, vai fiscalizar, vai estar em cima. Por quê? Porque é dinheiro público, é dinheiro da população, é dinheiro do seu, é dinheiro meu, é dinheiro de todo mundo e não pode ser gasto erroneamente. Então a gente está de olho em cima, seja qualquer entidade que vier aí, Itapetininga, a gente vai olhar as prestações, vai averiguar, vai falar com os funcionários. O Conselho Municipal de Saúde, sempre a gente está tendo reuniões com ele, esclarecendo, somos abertos a todo diálogo. Sempre quando a gente tem um contrato, um convênio, em qualquer maneira, eu insiro um representante do Conselho Municipal de Saúde para a sociedade pública ficar sabendo do que está acontecendo. Então, a gente tem... nós somos o mais aberto possível aí para a população. Felipe, e nesses 45 dias que você ficou, né, à frente aí depois que saiu o VART, como é que foram os trabalhos, como é que foi toda essa negociação para estar trazendo, né, a entidade São Camilo, que hoje administra o nosso hospital regional? Então, a partir do momento que nós evidenciamos que poderia ter indícios de irregularidade dentro do Instituto VART, nós já fomos atrás de alternativas, onde fomos conhecer os hospitais são camilianos, hospitais camilianos. Eu fui com o prefeito num sábado para Itu, fomos em outros hospitais para conhecer como que era o trabalho deles, o jeito que eles tratavam os colaboradores desses hospitais, que é muito importante, o respeito, a dignidade do ser humano. Então, nós fomos atrás, pedimos para eles fazerem um diagnóstico no nosso hospital. Foi feito um diagnóstico muito bem elaborado.
E daí nós fizemos esse contrato emergencial e agora vamos passar por uma licitação, né? E nesses 30 dias, né, que podemos dizer que vai fazer, começou agora no início, né, de agosto, né? 90 dias. Não, mas que iniciou... Ah, tá, 30 dias. Nesses 30 dias, o que que mudou no hospital regional? É o que esses dias um funcionário falou para mim, e aí, Felipe, tá gostando? Eu falei, quem tem que dizer para mim é o senhor. Eu acho que a gente tem que deixar eles trabalharem. É, pelo que eu vejo, qualitativamente, aí, os funcionários estão contentes. Você olha em redes sociais, o orgulho deles em ter uma empresa de nome, de garra que esteja aí no hospital. Lógico que a gente vai passar por fases, a gente tem que ir se adequando e melhorando, conforme a gente vai trazendo equipamentos melhores, a gente vai melhorando pronto-socorro, que é um problema o pronto-socorro, a gente vai abrindo aquele ambulatório de ortopedia, a gente vai trazendo uma cozinha nova, industrial, maravilhosa para eles, a gente vai fazer uma UTI neonatal, bem feita, bem dividida, as salas cirúrgicas são 7, salas cirúrgicas de pequeno, médio, grande porte, parto humanizado, então tem muita melhoria para acontecer ainda. Felipe, como é Adriana, o nome daquela moça do Instituto Vida que veio aqui, que se falou que você mandou ela embora? Não, eu não mandei ela embora, porque o convênio lá não é meu, então eu não poderia mandar ela embora. É a coordenadora do Núcleo em Saúde? Isso. Janete. Isso. Ela, você não mandou ela embora, ela veio aqui no nosso programa, né, e falou que você foi responsável, né, impedir, como se diz no linguajar popular, a cabeça dela do Instituto Vart. Não, de maneira alguma. Eu quando vi ela. Eu quando vi ela aqui, no domingo eu já orei por ela, para iluminar a cabeça dela, porque eu não mandei ela embora. Eu não tenho esse poder de mandar uma pessoa embora. Onde eu posso mexer, onde eu posso abrir uma sindicância, onde eu, desde que esteja errado o funcionário, onde que eu posso remanejar, é funcionário público, funcionário concursado. Eu não posso fazer ingerência em cima do instituto onde o convênio não é meu. Se o convênio achou que uma pessoa não é necessária para aquele setor, é o convênio que vai fazer o remanejamento, ou admissão, ou suspensão, é competência dele. Eu não tenho o direito de fazer ingerência em cima de um convênio que não é meu. Temos mais um telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Alô? Alô, boa tarde, quem fala? Boa tarde. Quem fala? Aqui é o Renato Augusto. Boa tarde, Maurício. Boa tarde, secretário. Fala, Renato Augusto. Eu já pedi pessoalmente, esses dias tive com o vereador Milton Neri, a respeito do banheiro do PS, pronto-socorro, o senhor enfocou esse assunto, que eu estou acompanhando o trabalho. O senhor que está brilhando, a secretaria que está destacando. Mas não tem nem para deficiente físico, ali está crítico. Só foi colocado umas coisinhas e está crítico. Novamente é uma cobrança, secretário. Quando será arrumado isso? A minha pergunta. Renato, obrigado pela sua participação aqui no programa Telescópio. Então, não é só no pronto-socorro que a gente tem uma deficiência no banheiro. A maioria dos prédios onde estão alocados serviços de saúde não tem um banheiro para deficiente, não tem muitas vezes uma sensibilidade. Então, que seria um sonho que não está longe de se concretizar? Trazer a maioria dos setores da saúde num prédio só, com acessibilidade, que a gente pare de pagar aluguel. Onde eu fiz um estudo bem superficial, onde se eu trouxer certos setores da minha secretaria, eu vou diminuir 40 mil por mês de aluguel. Então, o que aconteceu quando nós assumimos a secretaria? Além de pegar esse hospital, essa turbulência, primeiro eu precisava conhecer a secretaria, saber quantos carros tinha, quantas motos tinha,
quantas ambulâncias tinha rodando, quantas tinham quebrado, quantos funcionários, quem ganha insalubridade, quem ganha gratificação, aonde que eles estão, o nome deles, a cara deles, conhecer todo mundo, quem são os coordenadores, quanto que gasta um PSF, quanto que gasta cada... impacto financeiro de tudo. Impacto financeiro da garagem, impacto financeiro de cada PSF, impacto farmácia. Financeiro, farmácia, almoxerifado, onde nós começamos a fazer o diagnóstico da nossa secretaria. Nós, em 20 dias, nós fechamos uma apostila sobre a nossa secretaria. Quantos computadores tinha em cada unidade, o que, que era patrimoniado, o que, que não era... quantos prontuários a gente tinha, onde foi observado o quê? Que hoje a gente tem muito prontuário duplicado, onde a cidade precisa de um prontuário digital, a cidade precisa de um programa, tipo um home care, para atender os acamados na casa, onde nós estamos agora trabalhando para isso. A gente quer, já identificamos quantos acamados tem na nossa cidade. A gente tem quase 500 pessoas acamadas na nossa cidade. Então, a gente está revendo isso daí para quê? Para ver uma maneira da gente ir na casa da pessoa cuidar, montando equipes, melhorando a oxigenoterapia. Então, a gente tem muita coisa na rede básica para mexer. Felipe, temos mais um telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Alô? Alô, boa tarde. É Ana Miller. Oi, Ana, tudo bem? Obrigado por participar conosco aqui no programa Telescópio. Não, eu queria parabenizar o Dr. Felipe pelo ótimo trabalho, pela simplicidade dele, pela garra e pelo ótimo trabalho feito pelo SUS, que a minha família é usuário. Então, eu queria só, assim, parabenizar ele mesmo. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado pela sua participação aqui conosco no programa Telescópio. Tá, ok. Obrigada. Felipe, mudando um pouco a pauta, falamos bastante da questão do hospital regional, né? Talvez venham outras perguntas, mas só para a gente estar entrando na questão dos PSFs. Quantos PSFs hoje temos na nossa cidade? Hoje a gente tem 3 equipes de PSF, 1 PAS, 5 unidades básicas, mas além disso a gente tem o Centro de Especialidades, a gente tem o CAPS, álcool e droga, a gente tem o CAPS, psicotrópico, a gente tem o núcleo da criança. O CAPS faz parte da administração, então, da saúde? Não, é uma gestão compartilhada. Ah, estão sim, dentro de um convênio do Instituto Educacional, mais conhecido como Instituto Vida. Mas são partes integrantes da saúde. São partes integrantes da saúde. Temos o SAMU, temos diversos setores que não só abrangem os PSFs. Uma das coisas que a população precisa saber, deixar bem ciente isso, por exemplo, o posto da Vila Mazei. Que está fechado. O posto da Vila Mazei está fechado, o engenheiro morreu, teve um assalto em Sorocaba, ele faleceu, foi assassinado no final do ano, onde nós já abrimos 3 vezes licitação para acabar aquela obra, onde deu deserta a licitação, porque não teve um empresário que quis assumir aquele final, onde hoje a Vila Mazei está sendo saqueada, a gente fecha de manhã, à noite eles arrombam. Então, eu precisava também da conscientização da população, eu precisava das pessoas em não deixar saquear o patrimônio público. Estamos fazendo agora uma contratação com dispensa de licitação, que é a única maneira da gente fazer aquela Vila Mazei, porque é uma obra de 50 dias, é uma obra barata, uma obra de 100 mil reais. O que está faltando para terminar lá? Os acabamentos, coisa mínima, só que hoje está ficando mais caro. Por quê? Porque todo dia ou quebra um vidro, ou querem arrancar uma porta, ou amassa uma janela. Então, uma obra que hoje é 100, pode daqui 30 dias custar 120. Então, eu peço encarecidamente para a população para ajudar-nos a atender. Porque eu fecho no domingo, à noite eles abrem. Antigamente eles abriam só para entrar um corpo. Hoje eles estão abrindo para entrar um carro lá. Esses dias eu fui lá visitar de novo a Vila Mazei. Eu estou querendo muito terminar aquela obra. Eu acho que num prazo aí de uns 15, 20 dias,
a gente vai ter a contratação de uma empresa. Felipe, no começo do ano, o prefeito Luiz de Fiore, ele devolveu a unidade de pronto atendimento, né? Houve aquela famosa polêmica junto à UPA. Foi uma decisão em parceria com a sua secretaria? Foi. O que aconteceu? Por que que vocês devolveram a UPA? Foi. Tudo que é conversado entre a secretaria, no meu caso, a Secretaria de Saúde, e meu prefeito. Tudo eu converso com ele. Peço opinião, peço sugestão. A gente conversa muito. A prefeitura, a partir das 5 horas da tarde, tem uma agenda aberta para quem quiser conversar com o prefeito. O prefeito atende todo mundo que quer conversar com ele. Então, eu achei aquela decisão muito acertada. Por que muito acertada? Por quê? Porque a UPA ia ser naquele local onde você vê aquele tráfego intenso. E uma UPA é um local de estabilização. Por exemplo, eu tenho um acidente na estrada, entra na UPA, estabiliza e vai para o pronto-socorro. Ou vai para outra cidade. Sim. E ali é um local onde o trânsito da cidade tá minando naquele local. Como que eu ia trazer uma ambulância da estrada para parar ali? E outra, aquela obra ia ser uma obra de 2 milhões e 600 para fazer uma UPA Porte 3. Só para o nosso telespectador, o que é a UPA Porte 3? UPA Porte 3 é uma UPA, é uma UPA bem maior. A metragem, o metro quadrado dela são 1.500 metros quadrados, alguma coisa assim. Eu precisava conferir na portaria. Os serviços são diferentes? Mais serviços, mais funcionários, onde a nossa cidade não precisaria de uma UPA Porte 3, que na portaria diz acima de 200 mil habitantes. Onde a UPA de 2 milhões e 600, uma UPA de 2 milhões e 600, uma UPA Porte 3, nós conseguimos o quê? 3 milhões e 100 para fazer uma UPA menor. Então nós ganhamos. Nós vamos fazer uma UPA menor com repasse muito maior. Com mais equipamentos. Com mais equipamentos, com um local bem viável, que o local vai ser, da nossa escolha vai ser no 4L. Então você tem um acidente na estrada, tem uma avenida ampla. Próxima a Raposo Tavares. Próxima a Raposo Tavares, numa via bem fácil de acesso. Vai ser muito melhor ali. Além disso, também nós queremos e já cadastramos para a gente ter o quê? Tem um CAPS, álcool e droga, que hoje o nosso é alugado, nosso prédio é alugado. Tem um CAPS infantil, porque hoje a gente não tem recurso nenhum para isso, não tem recurso para o infantil. Hoje é chamado Núcleo da Criança, que fica ali atrás da Dr. Lobato, outro prédio alugado. Então a gente está cadastrando para construir e vai ter uma verba para custear. Verba federal? Uma verba federal para custear esses programas. Então, a gente está tirando os aluguéis, serviços que a gente já tem, já existentes. A gente tira o aluguel, constrói e tem um custeio. Então, a gente tem que trabalhar tudo isso, porque senão não dá. Desse jeito que está indo, o dinheiro que a prefeitura arrecada não dá em nenhum setor. Maravilha, antes damos continuidade aqui o bate-papo com o secretário Felipe Tibes. Nós vamos aos nossos apoiadores culturais. Não peguem no controle, não saiam daí, voltamos já. Promoção Mês dos Pais Unimed Itapetininga. Fazendo um plano de saúde Unimed Itapetininga, você ganha descontos gradativos nas três primeiras parcelas, mas carência zero. Ser pai é estar presente em todos os momentos. Unimed Itapetininga. Aleixos Restaurante, o melhor restaurante por quilo da cidade. Comida caseira com sabor inigualável. Venha nos visitar e experimentar as delícias que preparamos para você. Aleixos Restaurante, 3273-2014, Avenida José de Almeida Carvalho, 1165. Novos abrigos e ônibus da empresa Nossa Senhora Aparecida.
Faça chuva ou faça sol, de dia ou de noite, nosso objetivo é cuidar bem de você. Empresa Nossa Senhora Aparecida. Tá todo mundo dizendo que a Estile tem a moda que saiu das passarelas e tá arrasando nas ruas. Então vamos conferir os melhores looks que você encontra na Estile. Gente, por falar em look, olha esse aqui, ó. Essa mini saia de couro vem com tudo e os spikes também. Nossa, arrasou. Não tem como não reparar nas botas de cano baixo e nos detalhes da gola, que é o que vai bombar, viu? É isso aí, pessoal. Tá na moda, tá na Estile, tá na rua. Com arquitetura arrojada e projeto paisagístico de encantar os olhos, o cemitério Jardim Vale da Paz possui 115 mil metros quadrados de área verde, templo ecumênico, carro elétrico, estrutura e serviços comparáveis aos melhores cemitérios do país. Cemitério Jardim Vale da Paz, um jardim de boas lembranças. A MasterServe tem o orgulho de estar presente em obras de engenharia ambiental com o seu exclusivo sistema construtivo Bolsa Cret. Imbatível em obras de drenagem urbana, mesmo na presença de água. Bolsa Cret, iniciativas sustentáveis buscando a inovação tecnológica. Voltamos em Tapetininga com mais um bloco do programa Telescópio. Lembrando que o nosso querido programa é um oferecimento do Bolsa Creto, Plano Familiar Camargo, Café Santo André e Lojas Estile. E por falar em Lojas Estile, vamos lá direto falar com a Leia. Leia, boa tarde. Boa tarde, tudo bem, Maurício? Tudo bem, e você? Graças a Deus. Quais são as novidades da Estile para essa quinta-feira aqui em Tapetininga? Ai, que delícia, tem muitas novidades, viu? Dentre elas, hoje nós temos coleção nova chegando, tanto em confecção quanto em calçados. E temos também, Maurício, a promoção do dia, que é qualquer moleca, tanto sapatilha quanto sapato, por R$39,70. R$39,70? Isso, são sapatilhas lindas, de diferentes cores e modelinhos. E essas bolsas bonitas que aparecem aí no vídeo, Leia, estão em promoção também? Como é que funciona? Opa! Se eu contar para você, Maurício, exatamente essas bolsas estão hoje a partir de R$69,70. Leia, e para moda masculina, o que, que temos aí nas lojas de estilo? Oi? Para masculina, para nós homens, o que, que nós temos que de novidade? Para o masculino, nós temos camiseta a partir de R$19,70. Temos calça jeans lindas a partir de R$69,90 e temos também já bermuda para esse verão por R$79,90. E tênis, temos tênis também em promoção aí, né? Ai, tenho tênis. Inclusive hoje, Maurício, eu estou com uma promoção maravilhosa da Olímpicos. Tênis para caminhada, para usar no dia a dia por R$79,70. É, e a forma de pagamento, como é que o nosso telespectador que nos assiste vai visitar você aí no Estile, pode estar pagando aí as suas compras? Opa! Então, ó, aqui na Estile nós estamos com um parcelamento super bacana. É, o cliente que compra até em 3 vezes, ele ganha um desconto especial aqui no caixa. É 3 vezes, sem entrada, sem juros e com desconto. Temos também para qualquer produto da loja, em 4 vezes, sem entrada e sem juros. E também trabalhamos com cartão de crédito, que podemos dividir entre 5, 6, 7 e 8 parcelas. Leia, muito obrigado pela sua participação aí aqui no programa Telescópio. Uma boa tarde a você e a todos aí na loja Estile. Ai, muito obrigada a nós. Uma boa tarde a vocês. Tchau, tchau. Tchau, boa tarde. Felipe, voltando aqui a falar da questão da saúde aqui de Tapetininga. Recentemente, a prefeitura fechou um novo contrato com o Instituto Vida. De quanto que é esse contrato? Até quando durará? É um contrato de 7 milhões que a vigência dele é até o final do ano. Para atender, só para a gente estar entendendo, o telespectador que nos assiste, o Instituto Vida é responsável por administrar os PSFs da nossa cidade? É, responsável por administrar não só os PSFs, como o PA noturno da Rio Branco, os CAPs, o SAMU. Então, não é só o PSF. Sobre que me perguntaram, eu mandei agora dia 20 para eles uns questionamentos se havia tido alguma mudança no quadro de funcionários. No dia 20, ele nos respondeu que não havia nenhuma mudança.
E eles são responsáveis por esses programas. Qualquer admissão, demissão, mudança salarial, é tudo competência do Instituto Educacional. Não tem nada a ver com a sua secretaria. Então não adianta ligar lá e falar, ô Felipe, está acontecendo isso, você pode estar não, vendo, mas a questão não é você que resolve. Não, eu vou notificá-los. Não adianta, a gerência não é nossa, mas a observação, tudo é a gente que faz, é análise da qualidade. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai informá-los, notificá-los, mandar um memorando. A gente quer esclarecimentos, onde a gente dá um prazo para eles responderem. Felipe, na última semana, por exemplo, lá na Vila Rio Branco, houve o fechamento mais cedo, né, lá do postinho, no qual o funcionamento normal iria até às 10 da noite, mas às 7 horas, né, conforme matéria do Correio de Itapetininga, estavam fechados os portões. E também os moradores reclamavam, que falam que durante aquela semana foi passado para eles que eles atenderiam apenas 90 pessoas. O que aconteceu? O que eu falo para vocês é o seguinte, o convênio ali do PA da Rio Branco é atendimento das 5 horas às 10 horas da noite. O que foi questionado pela classe que estava lá, sobre os médicos, tanto é, foi uma pergunta, perguntar se 2 médicos é suficiente. Eu acho que se aumentar a demanda, o próprio médico pode notificar o instituto falando que eles não estão dando conta, onde daí eles têm que rever. Se 2 é necessário, se tem que colocar 3, se tem que colocar 4, se o contrato está condizente, se eles têm que pedir alguma reformulação no contrato, dizendo que não está dando para atender com 2 médicos, e o contrato deles era para 2 médicos, para ver essa especificação, onde eles falaram que eles não iam dar conta de atender aquele pessoal que estava lá dentro. Daí, a hora que eu fui, foi ligado para mim, o que eu pedi para o enfermeiro que estava lá? Eu falei, abre esse portão agora, manda essas pessoas entrarem para dentro, tá? Porque ou um instituto pagaria uma hora a mais para esses funcionários deles, ou eu ia ter que ver alguém da rede, ou alguém da prefeitura, alguma maneira eu ia ter que fazer para resolver esse problema pontual naquele dia. Felipe, a Marcela Oliveira, ela pergunta, na última quarta-feira estive lá no posto de saúde da Vila Rio Branco e estava sem luz devido à falta de energia no bairro. É preciso colocar, acho que ela quis dizer aqui que é um gerador. Gerador, né? Ela colocou. É preciso colocar um gerador nesse posto e se os outros postos de saúde também têm, né? Aqui no caso, geradores. Nenhum tem. Só tem o hospital. Então tem muita coisa que a gente precisa fazer ainda. Temos que ver gerador, o ultrassom da Vila Rio Branco, é um ultrassom alemão, que quando ele quebra, ele fica 15 dias parado, 20 dias parado, e só temos ele com Doppler. Então tem muita coisa que a gente tem que mexer. A gente tem que comprar equipamentos para oftalmologia dentro do CIEM. A gente tem que ter os eletros com laudo. Então, são muitas coisas que a gente tem que ainda adquirir nessa gestão. São muitos equipamentos, muitos aparelhos, alguns de atenção básica, outros de saúde especializada. Saúde especializada é o que eu falo, oftalmo, endócrino, cardiologia, que tem ali no CIEM, que é perto do hospital. Você olhando ali na frente do hospital, é do lado direito. Mas o que eu falo, já informo para a população, é que a gente vai reformar 9 postos, a gente vai ampliar 5 postos, a gente vai construir mais 3, que a meta nossa seria ter mais 10 PSFs até o final da gestão. Por que PSF? Então a população tem que saber o que é um PSF, o que é uma UBS. Quando falam para mim, Felipe, mas no PSF não tem o pediatra. Por que não tem o pediatra? Porque é um plano do governo federal, essa verba é custeada, que também eu acho pouca. Por causa que é essa verba? R$ 11 mil.
era 11 mil reais até a gente entrar. Nós pedimos para eles dobrarem a verba para 22 mil reais. Mas a gente sabe que uma equipe de PSF é muito mais cara do que isso. Mas a gente, pelo menos, tem um incentivo de custeio. Não vou falar nem custeio, um incentivo de custeio. Coisa que a unidade básica de saúde não tem. Então, e hoje a unidade básica são 5, né? Que é o Mesquita, o Genefredo, a Belo Horizonte, a Nova Itapetininga, a Rio Branco. Eles atendem quase 70% da população. Só que eu particularmente, eu gosto do modelo de PSF. Por quê? Porque você tem um vínculo com a população. Você sabe, ó, o Maurício mora na rua tal. Se ele está doente, é porque ele mora na rua tal, a rua é de terra, a casa dele é de barro, não tem saneamento básico. Então, tem um vínculo maior. E o que eu falei, hoje a gente tem 20% da população sendo abrangida pelo PSF. Eu gostaria de atender pelo menos 40%. É uma meta? É uma meta minha, se Deus quiser, eu chegar nos 40%. É o que eu almejo, é o que eu desejo, é o que eu vou lutar para conseguir fazer esses 40%. E hoje eles atendem, o PSF atende o acamado, a pessoa que está na casa, tem que trocar uma sonda, alguma coisa. Onde eu quero ter esse setor individualizado do PSF, para ter um setor para cuidar disso e para o PSF cuidar da população e deixar esse de acamado, de queimado, do que for de central de ferida, a gente ter um programa, uma equipe direcionada para isso. Hoje a cidade comporta, no mínimo, 3 equipes. Felipe, o Antônio Lauro, ele pergunta, toda vez que vou ao PSF, a demora para marcar um médico é constante. Por que que Itapetininga não aderiu ao programa do governo federal que exige mais médicos? Existe não, na verdade, que traz mais médicos. Não, eu acho que você está enganado, porque nós fizemos a adesão do programa Mais Médicos. Só que esse programa antigamente se chamava Provab. E sempre veio médico para Itapetininga. Quando o último Provab que nós aderimos, o médico selecionado não quis vir para a cidade. Foi um médico só que foi selecionado para Itapetininga e esse médico não quis. Mas a gente já vem caminhando, já vem com esses médicos vindo para Itapetininga. E todo o posto do PSF, a gente tem lá um encaixe de alguns pacientes. Por isso que eu falo, a gente tem que melhorar e muito ainda a saúde de Itapetininga. A gente tem que... Mas agora Itapetininga não aderiu, né, ao programa Mais Médicos nessa... Aderiu. Aderiu? Aderiu. Eu não vi, não. Aderiu. Aderiu irá agora. Médicos estrangeiros? Não sei se foi selecionado, não está ainda sobre a seleção deles. Aproveitando o ensejo, qual que é a sua opinião, Felipe, sobre os médicos estrangeiros e sobre toda essa polêmica que se gerou, principalmente aí com os médicos cubanos que estão chegando ao nosso país? A partir do momento que você começa a analisar os dados sobre quantos postos de emprego foram criados, quantos médicos foram formados, aonde que esses médicos estão, aonde você olha países como a Inglaterra, que 35% dos médicos vêm de fora do país, que hoje é muito custoso você formar um médico. A hora que você começa a analisar os dados friamente, fora da emoção, você vê que realmente o nosso país é deficitário de médico. O Maranhão é o estado que mais falta médico. A gente está numa região super privilegiada, que é o estado de São Paulo, um estado rico, uma cidade boa, uma cidade que tem médico, e mesmo assim a gente sofre. Imagina no Maranhão. Imagine no Maranhão, imagina no Piauí, imagine no Acre, imagina no Amapá. Sabe, a gente está numa região privilegiada, uma cidade relativamente muito boa para se morar e a gente tem alguns problemas. Mas eu falo, a gente está muito mais avançado do que as nossas cidades das regiões. A gente está muito mais avançado. Temos mais uma pergunta aqui, deixa eu só abrir o meu Facebook.
Essa veio por Facebook. O Rafael, ele questiona, Felipe, por que demora tanto tempo para se fazer um exame aqui em Itapetininga? Tive que fazer um exame e demorou quase 6 meses para me responderem a data do eletro. É, ainda bem que você conseguiu fazer em 6 meses, porque tem gente que fica mais tempo. Hoje o eletro, eu estou abrindo uma licitação para a gente fazer do eletro com laudo. Então, telemedicina, por exemplo, a pessoa faz o eletro aqui, esse eletro vai para São Paulo, eles têm os médicos lá, os cardiologistas de plantão, eles fazem, eles laudam, né, e mandam de volta para Itapetininga. Nos Estados Unidos, então a gente tem que analisar as dificuldades de outros lugares para a gente trazer essas experiências para cá. Nos Estados Unidos, toda a imagem deles é feita na Índia. Então, eles fazem o exame de imagem, mandam para a Índia, lógico que tem uma certificação. Os médicos indianos laudam lá na Índia, sem sair do país deles, e voltam para os Estados Unidos laudado. Então, a gente tem que mexer. Sobre alguns exames, o que a gente tem que mexer chama-se PPI, que é um pacto com o governo do estado. Onde eu já falei para o colegiado que a nossa PPI está muito baixa, o fornecimento de exame nosso é muito pouco. Por exemplo, hoje a gente tem o CIEM, a gente tem os laboratórios aqui na nossa cidade que fazem exame, a gente tem o laboratório municipal. Tem cidades que eles não têm nada disso. Eles têm simplesmente a referência do AME. E se você for esperar hoje, pela fila do AME, a gente não vai ter um atendimento bom. É muita gente. Então, o que nós estamos conversando? Estamos conversando para aumentar o teto dos exames, não só para Itapetininga, mas para o colegiado como um todo. A gente precisa melhorar isso daí. Coisa que ninguém até hoje nunca parou e falou, os exames são muito pouco. É muito pouco os exames. Felipe, a telespectadora Ana Maria Rodrigues, ela nos escreve aqui lá do bairro da Vila Nova. E ela questiona, fala, Felipe, o senhor, parabeniza você primeiro aqui, parabeniza pelo trabalho, mas ela diz que o senhor é dentista e faltam dentistas gratuitos em Itapetininga. O que o senhor pode fazer? Dentistas gratuitos? Acho que é serviço, né? Dentário, não sei, acho que ela tentou marcar algum dentista. Tá. Hoje a gente tem todas as unidades básicas, dentistas, a gente tem todos os PSFs, a gente tem dentista, a gente tem o Centro de Especialidade Odontológica, onde a gente tem dentistas dentro da rede. Uma das metas da associação é fazer esses atendimentos na Associação Paulista de Cirurgiões Dentistas, para a população, através de cursos, palestras e tudo mais. A gente tem, nós fizemos esse ano uma campanha que se chama Saúde do Bem, que cada mês a gente está numa região, numa escola ou num posto de saúde, aferindo pressão, aferindo diabetes, junto com a promoção social, com o Fundo Social de Solidariedade, cortando cabelo, atendendo a população. E eu vou inserir junto nisso um exame oral para ver se aquela pessoa está precisando de um tratamento, se ela pode ter algum nódulo na boca, porque hoje o Brasil é o quinto país em câncer bucal, então a gente tem que rever tudo isso. Mas hoje a gente tem um atendimento que tá bom, mas poderia melhorar. Temos um outro telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Rosa Maria. Alô, quem? Eu queria falar com o doutor Felipe, que eu conversei com ele dia lá na prefeitura e comentei com ele a respeito do ano, de demora de exames, que eu tinha que fazer um exame no ouvido, não sei se está lembrado do caso, mas fazem mais ou menos de 5 a 6 meses já. Agora, dia 12, que eu vou marcar ainda para fazer. Daí, já tive várias gripes, dor de dente, dor de cabeça.
e sem resposta. Fui pagar uma consulta, R$250, não tive dinheiro para pagar. Então, ficou bem complicado e eu queria que ele tomasse... o aparelho de cinto está quebrado. Manda aí para fora, você vê outro tipo de tratamento para fora, que está quebrado aqui. Porque a minha doença está só complicando, né? Que nem agora mesmo eu tenho que fazer uma ressonância magnética por causa desse problema do ouvido, o médico pediu. Mas não tem os postos, tem lá, demora, se tiver não vai mandar para fora, ele não manda, não sei o que fazer. Felipe, antes de você responder, né, nosso telespectador, eu peço, né, para a gente chamar os nossos apoiadores culturais, e aí na volta você já responde ela sobre essa questão do AME e a falta desse aparelho e exame, pode ser? Lógico. Então vamos aos nossos apoiadores culturais, não saiam daí, voltamos já. A Masterserve tem o orgulho de estar presente em obras de engenharia ambiental com o seu exclusivo sistema construtivo Bolsa Cret. Imbatível em obras de drenagem urbana, mesmo na presença de água. Bolsa Creto, iniciativas sustentáveis buscando a inovação tecnológica. A Associação Comercial de Itapetininga está oferecendo mais um serviço. cartorioexpresso.com.br, um balcão de atendimento online que oferece os mais variados serviços de cartórios, facilitando a retirada de documentos referente a registros públicos. Solicite seus documentos de todo o Brasil e receba na sua casa ou escritório. cartorioexpresso.com.br, o seu balcão de atendimento a um clique. Mais um serviço da Associação Comercial de Itapetininga, a casa do empresário. Novos abrigos e ônibus da empresa Nossa Senhora Aparecida. Faça chuva ou faça sol, de dia ou de noite, nosso objetivo é cuidar bem de você. Empresa Nossa Senhora Aparecida. Aleixos Restaurante, o melhor restaurante por quilo da cidade. Comida caseira com sabor inigualável. Nos visitar e experimentar as delícias que preparamos para você. Aleixos Restaurante, 3273-2014, Avenida José de Almeida Carvalho, 1165. Tá todo mundo dizendo que a Estile tem a moda que saiu das passarelas e tá arrasando nas ruas. Então vamos conferir os melhores looks que você encontra na Estile. Gente, por falar em look, olha esse aqui, ó, essa mini saia de couro vem com tudo e os spikes também. Nossa, arrasou! Não tem como não reparar nas botas de cano baixo e nos detalhes da gola, que é o que vai bombar, viu? É isso aí, pessoal. Tá na moda, tá na estilo, tá na rua. Assista o Garage. Todo sábado, 3 da tarde. E tem reprise durante a semana também. Tem banda, matéria, um monte de coisa legal. Né? Impressionante. Impressionante, é nóis. Apoio Cultural. GA Instrumentos Musicais. Rua Monsenhor Soares, 531, Centro. Voltamos em Itapetininga para o último bloco do programa Telescópio, hoje com a visita aqui do secretário de Saúde, Felipe Tibes. Felipe, respondendo a questão da nossa telespectadora, que falou da ressonância magnética, o que acontece? Não, ela falou sobre o exame do ouvido dela, que estava demorando. Verdade. É o que eu falo, a gente primeiro, foi o que eu falei desde o início com o nosso colegiado, com as 13 cidades que compõem aqui a nossa DRS, sobre a gente começar a olhar mais para o AME, ver qual é o contrato do Estado, ver quais são as referências, quais são as especialidades, a demanda, como que é distribuído essas vagas, porque eu acho que o mais justo seria de acordo com a porcentagem populacional
Então tem 100 vagas, Itapetininga tem 20% da população dessa DRS, 20 vagas dessa especialidade seria para Itapetininga, eu acho que seria o mais justo. Então a gente está mobilizando as outras cidades, só que isso depende de uma reunião colegiado, depois do colegiado para junto para a DRS Sorocaba, a DRS chamar o Estado para pactuar isso daí. Então, infelizmente, é um pouco burocrático. Mas a gente, desde fevereiro, eu pessoalmente estou batendo sobre isso, a melhorar o exame, até porque isso daí, o que acontece, dos exames serem referenciados, agendados para fora, onera muito o município. Então, o município hoje, eu falo pelo transporte, ele tem ônibus, ele tem micro-ônibus, ele tem van, ele tem ambulância e ainda tem a gasolina. Então, são muito tipo de transporte onde ainda não damos conta. Cerca de 300 pacientes por dia vão para fora. É muita gente. Então, o que a gente tem que lutar? Para trazer esses exames para Itapetininga. É o que deve ser feito, é trazer os exames para Itapetininga. Quem passar ali, onde é a antiga CEAGESP, que é o setor de ambulância, vai ver grande melhora ali. Porque antigamente que eu falo é da gestão nossa passada. Seja a passada do Roberto, seja do Barbará, seja as que vêm. Não estou falando necessariamente um gestor, estou falando as anteriores. Os pacientes que usam ali, eles ficavam ali 5 horas, 4 e meia da manhã, eles ficavam no frio, no relento. Hoje nós criamos uma salinha para eles ficarem lá dentro, uma sala confortável, um fraldário, uma pia, uma televisão. A gente tenta dar um pouquinho mais de conforto e humanização para eles. A gente tem agora as nossas ambulâncias, o nosso lavador lá, que é um setor onde tem que lavar a ambulância, a gente azulejou, coisa que não era azulejado, tem pia agora para o pessoal lavar, tem um protocolo de higienização das ambulâncias, coisa que não existia. Lavava, mas não sabia o porquê estava lavando, qual produto usar. Então, nós criamos esse protocolo de higienização. Chegamos lá, tinha 18 ambulâncias, 17 ou 18 ambulâncias parada. Hoje a gente tem uma lá por câmbio, que fica 20 e poucos mil reais, que até o momento a gente não tem condições para restabelecer. Tinha uma ambulância lá que fazia, uma van, né, uma Ducato, que fazia 6 anos que estava parada. Nós, era por causa de câmbio, nós arrumamos o câmbio, botamos para funcionar. No setor de transporte também, eles faltam equipamentos, ferramentas, porque hoje os carros estão mais modernos. Como que você vai consertar uma Mercedes, uma Sprinter da Mercedes, com um material arcaico, um material, uma chave de fenda? Hoje é tudo eletrônico. Cavalete especial para essa van, que a gente tem toco de madeira, tem uns cavaletes que não são apropriados. Então, tem cada setor que você vê, você fala, ah, tá em ordem. Não tá, tem que mexer. Felipe, nós temos mais um telespectador na linha. Boa tarde, quem fala? Alô, boa tarde. Boa tarde, tudo bem, Maurício? Tudo jóia. Professor Antônio Carlos, é isso? Isso, é o Tó. Ah, o Tó. Ô, Tó, tudo bem? Tudo bem, só liguei para dar os parabéns aí ao Felipe. E principalmente pela postura dele, a coragem de falar que ele é a favor dos médicos cubanos. E várias pessoas fogem do tema e do assunto. Então, gostaria de parabenizar o secretário pelo trabalho que ele vem fazendo e a coragem de ter essa postura de assumir esses casos polêmicos que vem aí em noticiários no nosso país, em toda a rede de televisão. Parabéns ao Felipe, um abraço. Obrigado, Tó. Lá no topete dele tá bonito também. Obrigado, Tó. Obrigado, Tó. Felipe, quais são... Já está chegando ao fim a nossa entrevista, né? Quero aproveitar e já agradecer a sua vinda aqui hoje ao programa, né? Também perguntar quais são os projetos futuros. Aí você citou, né, dos PSFs atenderem 40% da população de Itapetininga, mas quais são outros projetos que estão hoje na sua pasta, você pretende realizá-las?
os projetos concretos. Eu gosto de falar de coisa concreta, que dê para fazer. Hoje, o que eu falo para você que a gente vai dar para fazer é inaugurar a Vila Santana com aparelhagem nova, inaugurar a Mazei, entendeu? Terminar aquele prédio lá da Mazei, fazer a reforma... Dá licença. Fazer a reforma na São Roque, no Gramadinho, na Chapadinha, na Chapada Grande, na Rio Branco, no Taboãozinho, no Mesquita, na Vila Ruda, no Rechã, ampliar o Genefredo, Nova Tapetininga, Tupi, Fogaça e Varginha, construir PSF novo no Taboãozinho, no Bela Vista, na Belo Horizonte, fazer o CAPS álcool e droga, fazer o CAPS infantil, fazer a UPA. Eu tô louco para chegar nessa hora de começar a fazer realizações e parar de resolver problemas. Ano que vem, com o novo orçamento, será possível realizar parte desses projetos? Sim, sim. Não é o dinheiro já está empenhado, já está vindo. O que precisa é projeto arquitetônico, projeto de licitação. Então, isso que trava. A partir do momento, por exemplo, que eu tenho um dinheiro para comprar uma ambulância, está lá minha ambulância, pá. Eu preciso de 5 meses para ela estar na rua. Desde o momento que eu tenho dinheiro na conta, 5 meses. 3 meses para licitar e 2 meses para transformar. Então, não é rápido. Eu gostaria que fosse muito mais rápido. Então, o que eu falo de concreto é tudo isso. É fazer essas reformas, essa ampliação, essa construção, os CAPs, a UPA, trazer... Todo, a maioria dos setores que estão em prédios alugados, trazendo um setor só, fazer uma estação da saúde, melhorar o setor de ambulância, trazer mais ambulâncias para Itapetininga, que hoje, eu falo para você, aquelas saveiros que a gente tem lá, não aguentam. Por quê? Porque foi feito um alongamento nela, sem uma longarina por baixo, então com o tempo elas vão trincar, já está entrando água dentro. Então, a gente tem muita coisa que a gente vai fazer. E tá concreto. Não é promessa. E nem sou candidato. Parabéns, Felipe, pela sua gestão. Parabéns pelo seu trabalho. Muito obrigado. Pasta da Saúde. Obrigado a você, telespectador, que nos assiste aí pelo canal 99 da NET e pelo site tvitape.com.br. E hoje, a partir das 18 horas, meu amigo Gustavo Gugel estará comandando o Cidade Livre com as principais notícias do Brasil e de Itapetininga. A vocês que nos assistem, fiquem com Deus e amanhã, a partir do 12:30, estaremos de volta aqui com o programa Telescópio. Um abraço a todos. Telescópio.